Ser cidadão do mundo é respeitar as outras pessoas, é não falar mal dos outros, é ajudar aqueles que precisam de ajuda, é ajudar um amigo a fazer os trabalhos da escola, é arrumar as coisas mais pesadas e que os outros não conseguem arrumar, é praticar as coisas boas, é brincarmos juntos, é termos amigos que vêm ter connosco para saberem porque estamos tristes, é nunca deixarmos um amigo para trás, é partilharmos os nossos brinquedos e os nossos livros com os outros, é rir com os que estão ao nosso lado, é respeitar os mais velhos e ajudar sempre que precisarem, é ser amigo de toda a gente.